Oi, todo mundo! Hoje eu vim gravar um vídeo pra vocês que vocês têm me pedido muito, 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 tipo. Então eu resolvi gravar. Então, galera, começando. Vou mostrar meu quarto pra vocês. Eu tenho um skate aqui. Gente, eu ganhei esse skate na época de 2011. Costumava andar um pouco de skate. Só que aí eu caí, trinquei o pé e eu nunca mais usei. Nunca mais andei. Então tá aqui. Eu tenho um guarda-roupa de borboletinha, gente. Olha que meigo. Como eu moro em apartamento, aqui tudo é minúsculo. Então eu tive que escolher coisa assim que caiba, sabe? Então, tipo, a porta ela abre de lado, assim, pra não ocupar muito espaço. Você abre as portas pra cá e acaba batendo tudo e vira uma bosta. Aqui sou eu, gente. Oi, tudo bom? Estou gravando com o celular porque a minha câmera tá, ó. Meu quarto é meio masculinizado, gente. Porque quando eu mudei pra cá, meu quarto era todo lilás, com rosa e borboletinha e castelinho e o caralho a quatro. Aí eu decidi, eu falei, não, eu vou mudar, não quero mais esse quarto desse jeito. Aí eu resolvi mudar. Aí eu resolvi colocar uma cor mais. Tá preto e branco agora. Eu coloquei essa placa meio homem aqui. This way, ou seja, o caminho é o espelho. É, não faz sentido, eu sei, mas tudo bem. Eu tenho um quadro aqui de Nova York. Ele é em 3D. Conforme a posição que você tá, ele muda. Não sei se dá pra ver. Dá. E eu adoro essas coisas. Aqui é a minha penteadeira. Penteadeira, né? Entre aspas. Porque. Por quê? Vou explicar. Ó. Eu tenho. Gente, eu adoro maquiagem. Aqui é os meus negócios de sombra. Eu adoro sombra, eu tenho 1 milhão. Aqui é os meus batons. Eu guardo meus batons. Eu tenho, tipo, milhões e milhões de batons. Meus rímel. Perfume e um porta-anel, que eu acho uma gracinha. Isso aqui, gente, não, não é uma bolsa. Eu vou mostrar pra vocês. É uma maquiagem em forma de bolsa. Olha isso, que chique. Eu ganhei de Natal, eu adoro ela porque ela tem umas cores muito vivas e ela é muito prática. Tipo, eu posso levar ela como se fosse de bolsinha e tal. Enfim, desse lado aqui eu tenho lápis de olho, inclusive eu tenho 1 milhão, eu tenho rosa, preto, nossa, azul, eu tenho um monte de cor. Aqui eu tenho os outros batons, que no caso são os que eu mais uso. Tem esse aqui que é um batom 24 horas. Só que pra mim não é 24 horas porra nenhuma. Aliás, eu uso ele desde quando eu era criança. É um batom verde. Só que na boca ele sai vermelho. Vermelho, rosa, sei lá. Ai, quebrei meu batom, mano! Ah, mano, tá tirando! Galera, eu quero fazer uma penteadeira, porque em breve eu vou colocar um espelhão aqui na frente, na parede. Aí sim vai ficar tipo uma penteadeira mesmo. Aqui eu tenho um violão que eu tô aprendendo a tocar, gente. Eu tô fazendo aula faz um tempo. Esse violão eu tô aprendendo a tocar, mas como eu tenho déficit de atenção, é dislexia, então é tipo bem difícil pra mim aprender. Nossa, que voz de traveco! Então, aos poucos eu tô aprendendo. Aqui eu tenho uma caixinha que eu ganhei. Ela é de pôr, tipo, roupa suja, sabe? Aqui. Aqui, galera, eu guardo o meu álbum de festa de 15 anos. Uau! Gente, eu vou mostrar pra vocês, porque tem muita gente que tem uma curiosidade filha da puta de saber como me vestir e o caralho a quatro. Essa fui eu. Enfim, eu vou fazer um vídeo depois falando só sobre festa de 15 anos, como preparar e tal. Quem me conhece sabe que eu sou apaixonada pela Torre Eiffel. Eu não sei, tem alguma química no meu cérebro. Sei lá, talvez na outra vida eu tenha nascido em Paris. Porque, gente, eu amo, sou apaixonada de verdade. Gente, eu tenho uma Torre Eiffel de madeira. Mas eu ganhei do meu pai de aniversário, de 15 anos, faz um tempo. Aqui eu tenho fotos com a minha avó. Nessa foto eu tinha, acho que uns 12 anos ou menos, acho que eu tinha uns. Por aí, gente. E aqui sou eu, pequenininha. Aqui eu tinha 5 anos de Mamãe Noela. Minha Barbie, gente, essa Barbie tá impecável. Olha o cabelo, mó sedoso. Como eu brinquei com essa Barbie, meu Deus, eu adoro.
Enfim, como eu gosto muito da Torre Eiffel, adivinha do que é a minha cortina? É a torre. Linda, né? Sou apaixonada por essa torre. Criado mudo, ele é de madeira. Ele tem aqui de florzinha, puxador de florzinha. Aqui eu tenho um enfeite de coroa. Eu acho uma gracinha, gente. Aqui é onde eu guardo minhas joias, meus brincos. Uma caixinha minha do Mor. No musão. Inclusive, ele que deu pra mim. Aqui é onde eu guardo o celular. É um sapatinho. Meu óculos de sol, muito divo, que parece um olho de mosca. Ovo Torre Eiffel. Ele é meio em 3D também. São adesivos em 3D. Olha. Esse quadro maravilhoso da Torre Eiffel. Peguei essas almofadas para meio combinar com a cor do quarto, né? Branco e preto. Minha cama linda. Esse boneco que tenho, gente, desde os meus 8 anos. Ele parece neném mesmo, neném de verdade. Ele é molinho, ele tem fralda. Eu gosto muito dele, deixo ele aqui. E esse cachorrão enorme que sonho de toda garota. Muito bom dormir nele, gente, eu adoro. Aqui eu tenho os armarinhos para guardar coisas. E aqui também. Galera, é isso aí. Esse foi a tour pelo meu quarto. É um quarto pequenininho, não tem muita opção, mas vocês pediram demais, então eu fiz por vocês, tá bom? Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Se você gostou, deixa seu joinha aqui embaixo, se inscreva no canal. Se você já é inscrito, mostra pros seus amigos, tá bom? Um beijão da Vui.